Fala galera, bem-vinda ao nosso canal, bem-vindo ao canal de fogo. Peço sua inscrição, peço seu like. Quanto mais inscritos a gente tiver, mais a gente vai representar vocês. Hoje tem 10 vídeos, né? Tanto aqui no canal de fogo, tanto no canal de fogo corte, só nos vídeos da manhã. Na parte da tarde a gente também vai trazer mais vídeo. Por quê? Porque tem muitos acontecimentos, muitas notícias e muitas atualizações sobre o Botafogo. Então eu peço a sua inscrição para você não perder nada. Ontem o Botafogo, né, está interessado na contratação do zagueiro do Santos, Jair. Eu, sinceramente, não conheço. Eu não estou vendo o jogo do Santos, eu não estou avaliando a Série B. Os únicos jogos que eu vejo do Campeonato Brasileiro são os que são interessantes para o Botafogo na tabela de classificação. Então não estou vendo o Jair, mas o scout olha para ele, vê um jogador com muito potencial, né? E vamos ver, né? O Botafogo precisa de um zagueiro, por quê? Acho que não sei se é o Bastos ou o Alexander Barbosa, está suspenso da próxima partida. E aí vai ter que entrar o quê? Lucas Rauter? Né? O Lucas Rauter já mostrou claramente que não tem condições de vestir a camisa do Botafogo. E até mesmo o Arthur Jorge já deu indícios que o nosso querido Rauter não vai ser mais aproveitado. Então, quero saber o que vocês acham do Jair, se vocês já viram o Jair jogando, deixem nos comentários, mas não deixem de se inscrever no canal. Valeu, um beijo, sou fã de tudo que vocês fazem pelo canal. Quarta-feira, Botafogo e Palmeiras, mas hoje também tem bastante vídeo aqui no canal, então você que gosta de conteúdo do Glorioso, corre aqui, porque foi bem bacana. Tamo junto, um abraço e até o próximo vídeo.